Salve, salve galerinha do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Alfa, além do sobrenatural. Como vocês estão vendo, né? Tá chovendo, mas mesmo assim nós resolvemos gravar, esperamos um pouquinho a chuva diminuir mais a intensidade e nós estamos aqui. E hoje nós viemos fazer uma investigação. Deixa eu ajeitar aqui a lanterna para ver se pega todo mundo. Hoje nós viemos fazer uma investigação aqui em uma casa que foi indicada aí pelos nossos inscritos. E essa casa tá praticamente demolida, né? Só tem as paredes em pé. E tem uma estrada do lado dela que as pessoas passam e já relatam que já viram, já escutaram barulho, já viram alguma coisa nessa casa, né? E hoje nós viemos aqui fazer a investigação para ver se realmente procede essa informação. Hoje, mais uma vez, está eu, Kalima e Maju. Nós estamos aqui e vamos descer agora. Desce um tipo uma serrazinha para poder chegar na casa. E vocês vão ficar por dentro aí de tudo que acontecer na investigação. Eu quero mandar um abraço aí, como sempre, para a galera que está sempre comentando nossos vídeos, sempre visualizando. E quero fazer um apelo, né? A galera aí que está visualizando nossos vídeos, vai lá e dá o like e se inscreve no canal, né? Porque a gente, é lógico que a visualização também é muito importante, mas assim como a visualização, se inscrever também é importante. Aí você ativa as notificações e vai ficar por dentro de tudo que rolar aí no canal, né? Então, é isso, Maju. E eu quero mandar um abraço pro meu primo Bruno, que ele tá assistindo lá do Maceió. Até que enfim, que ele, né? Implorou pra eu mandar um abraço pra ele aí, tá aí. Até que enfim você mandou um abraço pra alguém, né? Um abraço, Bruno. E pro Brad também. Brad também, um abraço. Brad Pitt não, né? Não. Tem um rapaz que pediu um salve, é o Hector, é? Tu viu lá no comentário? É. Então um salve para o Hector. Pra galera aí que tá sempre comentando, a gente vai fazer uma nova listinha no próximo vídeo. Pra gente mandar um alô aí pra galera que tá sempre assistindo nosso vídeo, né? Então, galera, vamos pra investigação, né? A gente, nós chegamos agora aqui no local quase, né? Tá com umas meia hora que estamos dentro do carro esperando esquiar. Mas a gente não conhece a casa, nem viemos durante o dia. Só deu pra ver de longe, então vamos ver que mistério esconde essa casa, né? Então vamos esperar, né, Maju? Vamos esperar um pouquinho, né? Aí, pessoal, a gente tá esperando. Vamos esperar. Vamos esperar. Esperar mais um pouquinho. Vamos esperar mais um pouquinho. Estamos esperando, viu, galera? A gente tá esperando o que mesmo, Maju? Pessoal, a gente tá esperando vocês deixar o like e se inscrever no canal, viu? Vamos esperar mais um pouquinho. Será que já deram o like? Será que já deram o like vocês? Quer que a gente espere mais um pouquinho? Já se inscreveram aí a galera que tá aí assistindo o vídeo? Galera, se inscreve aí, ajuda a gente, viu? E tem muita coisa boa pela frente. Então agora vamos deixar de brincadeira e vamos para o vídeo, né? Vamos para investigar. Então vamos esperar mais um pouquinho. Espera mais um pouquinho, galera. Não, vamos fazer a investigação. Vambora. Fazer a investigação que o pessoal está esperando. Então, pessoal, vamos para casa agora ver o que é que tem. Deixa eu virar a câmera aqui para vocês verem a casa. Daqui dá para ver. Deixa eu virar. Pessoal, a casa é ali, ó. Deixa eu. Olha lá. Lá embaixo, cadê? Ali, ó. Nós vamos para aquela casa agora para ver qual o segredo, o que esconde, né? Essa casa, né? Então já vai dando like aí. Graças a Deus deu uma estiadazinha. É o momento que a gente vai aproveitar para fazer a investigação, né? Quero mandar um abraço aí para o Clebson Matheus, né? Sempre assistindo aí nossos vídeos. Um abraço aí para o Clebson. Quero mandar um abraço também para minha filha Giovana, que também está sempre assistindo o nosso canal, né? Um abraço, Giovana. Um beijo, pai, a gente ama. Um abraço para o Thales, que está sempre assistindo também. É um dos nossos inscritos aí, assíduo aí, que sempre está assistindo. Quem é mais? Vai lembrando aí, Maju, enquanto chega na casa. Tem gente que já está esperando o vídeo, né? Porque na hora foge. Foge da mente as pessoas. Deixa eu ver se eu lembro alguém mais. A Juliana, né? A Juliana sempre tá assistindo também. Um abraço pra Juliana.
Um mosquito aqui entrando na boca aqui, mas isso faz parte. Tem muita gente, pessoal. A gente vai fazer uma listinha novamente. No próximo vídeo, a gente promete que vai... Desculpa aí, galera, foi um mosquito. A gente promete que no próximo vídeo a gente fala o nome da galera, viu? Pessoal, a gente já tá descendo aqui. Tem muito mosquito, pessoal, aqui. Estão entrando na minha boca aqui. Eu acho que é a da lanterna. A casa é ali, ó. Daqui já dá pra ver o clima, né, ó. A casa não tem teto nenhum. No meio de duas árvores. E nós vamos pra lá agora ver qual é o segredo dessa casa, né. Esse é o canal Alfa, além do sobrenatural, indo onde você não pode ir. Como eu sempre digo, aqui só vem quem tem negócio. Pessoal, vamos se inscrevendo aí no canal, que em breve vai ter novidade, viu? Para os inscritos, aguardem. Vamos chegar aos 1.000 inscritos aí para a garota prodígio dormir lá na Fazenda Assombrada. Essa casa é sinistra mesmo. Olha, pessoal, a estradinha é essa aqui que o pessoal passa, ó. Essa estradinha aqui que as pessoas dizem que quando passa aqui esse horário, né, fora de hora assim, a gente tá, já tá bem tarde aqui, as pessoas dizem que quando passa aqui já ouviram e já viram alguma coisa aqui nessa casa. Olha só aí o clima da casa. Parece casa de filme de terror, né? Então nós vamos hoje... É uma casa pequena, não é tão grande. Mas nós vamos tentar explorar o máximo para ver se tem alguma coisa aqui, algum fenômeno sobrenatural, né? E para a galera aí que está ansiosa para o próximo sorteio, em breve a gente vai estar fazendo outro sorteio para levar outros inscritos, né? Agora a galera que não acredita muito, né, no nosso trabalho... Vamos se inscrever, porque é a única oportunidade que vocês têm da veracidade, né? De ver se realmente nosso trabalho é sério. Então, se inscreve aí. A gente vai divulgar o próximo sorteio em breve, né? Então, pessoal, a casa é essa aqui. A gente não tem muitas informações dessa casa. Quem foi que viveu, quem se morreu, alguém aqui. A única informação que a gente tem é que essa casa é... Faz um bom tempo que já está abandonada e as pessoas que passam aqui fora de hora, né, já viram alguma coisa aqui. Então nós hoje vamos fazer uma investigação aqui nessa casa. Pessoal, fiquem ligados, assistam o vídeo até o fim, que é como eu disse, às vezes o momento mais importante do vídeo é no final ou no meio, aí você não assiste todo e perde alguma coisa, né? Então fiquem ligados aí. Então, pessoal, agora nós vamos dar uma volta aqui nessa casa, né? E vamos entrar e vamos ver se a gente consegue identificar alguma manifestação sobrenatural. Até agora nós descemos aí, chegamos aqui e não encontramos até agora nenhum barulho, nem nada de anormal, né? Mas essa casa foi indicada e a gente tem mais de um relato que aqui é sinistro. Principalmente esses horários que nós estamos aqui. Vamos dar a volta, né, pessoal? Vamos dar a volta aqui na casa. Não esquece de ir dando like aí no vídeo, né? E a galera que está visualizando, vamos se inscrever aí no canal, né? Para ajudar a gente chegar aos 1.000 inscritos. Ah, pessoal, a casa só está as paredes em pé, né? Já derrubaram o telhado e as portas, e nós viemos justamente no horário que as pessoas relatam que já viram ou já ouviram alguma coisa aqui. Ó, já escutei barulho, já tem barulho aqui dentro da casa. Olha, pessoal, eu não fechei nem a boca. Tem muita pedra solta aqui. Olha, pessoal, olha o clima dessa casa.
Então, olha o tamanho da rachadura que tem aqui nessa casa. Eu mal fechei a boca, a gente já escutou um barulho aqui dentro dessa casa. Vamos entrar, né? Vamos fazer o retorno que a gente ia fazendo e vamos entrar pela frente. Fica aí, Maju, com o Spirit Box, né? Vamos fazer o retorno aqui. Vou mostrar aqui pra galera, né? Ó. Mostrar aqui pra galera aqui, ó. Aqui é a casa. Vocês verem aí, ó. Vamos fazer o retorno aqui pra ver se a gente consegue identificar, né? Alguma coisa. Já escutei um barulho aqui meio estranho. Não sei se tem algum. Pode ser um animal pra fazer um sapo, não ia fazer um barulho desse. Deixa eu mostrar aqui na janela aqui. Oxi! De novo. O negócio tá estranho. Cadê o K2? Liga aí o K2, Kalima, por favor. O negócio tá estranho aqui, ó. Oxi. Aqui o negócio tá bem sinistro. Tu viu o barulho bem em cima? A dor está parada. Tem algum espírito aqui nessa casa? Tem alguma entidade que deseja comunicação? Pode se aproximar aqui da gente. Nós viemos em paz. Viemos apenas fazer um trabalho de investigação. E não viemos aqui com nenhum objetivo de fazer mal a algum espírito que esteja aqui. Vamos nessa outra janela aqui. Já não tá mais tão tranquilo, né? Esses barulhos não é normal, não. Tem algum espírito aqui nessa casa? Pode se aproximar se tiver. Ó, pessoal, o clima aqui, ó. Ó, a casa totalmente, praticamente demolida, né? Só as paredes estão em pé. Nós vamos, agora vamos pela frente pra gente entrar na casa pra ver, né? Tem alguma coisa aí dentro dessa casa, ou um animal, ou alguma coisa para fazer esse barulho aí dentro. Vamos desvendar o segredo. Em primeiro lugar, a gente pede licença, né? Se houver alguma entidade ou algum espírito aqui nessa casa, a gente pede licença para entrar e vamos fazer apenas um trabalho de investigação. Nós viemos em paz. Só o K2 está parado, né? Até agora o K2 está parado, porém isso não quer dizer nada. Tem as últimas investigações que nós temos feito aí, às vezes o K2 está parado, de repente começa a dar sinal e a coisa começa a apertar, né? Mas vamos aqui, ó pessoal, vou mostrar para vocês aqui a situação da casa. Vou dar uma volta aqui, né? A casa totalmente demolida, né? Foi por aqui que eu escutei o barulho. Puxa, tá vendo? Bota a câmera aí, você viu o barulho? Oxe, bem aqui em cima. Tem algum espírito aí? Se aproxima aqui desse do K2 da gente, onde nós estamos aqui. Oxe. Bem aqui em cima esse barulho. Tem algum. Pode ser animal também, vamos olhar, né? Oxe. O negócio tá começando a complicar aqui, porque eu não tô vendo nada de animal, de gato, nem cachorro aqui dentro, não. Tem o barulho que foi feito aqui. Tem algum espírito aqui nesse quarto? Você pode se aproximar aqui do K2, se houver. Vai, que casa sinistra. Aqui. Pessoal, a casa é pequena, porém,
é pequena, mas um barulho estranho aqui dentro da casa. Nós, a gente já... Olha. Ixi, Maria, misericórdia. O que foi isso, hein? Foi a parede, foi? Não sei. Fez barulho de tempo. Ou foi a telha? Oxe, aqui. Foi o pedaço da parede. Hein? Aquela telha tava quebrando. Não sei, não. Que não tem nem telha. Oxi. Olha ali, ó. Foi dali. Foi como se... Como se alguém tivesse pisado na telha, né? Olha ali a telha ali, ó. Misericórdia, mano. Eu tô nesse quarto, tá? É sempre aqui nesse quarto. É aqui que nós vamos fazer o K2, o Spirit Box. Olha, olha, olha. Oxi, oxi. Olha o tijolo. Olha o tijolo, minha gente. Olha. Oxi. Pera aí, deixa eu. Pega a imagem, que eu vou olhar aqui. Pega a imagem. Fica aí olhando a imagem, viu? Eu vou pegar aqui. Oxi. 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 Tá mexendo aí, não? Oxi. Parou, velho. Rapaz, que casa. Ah, rapaz, aquele pedaço de tijolo caiu daí de cima. Foi. Porque tá... Você não viu o tijolo se mexendo não ali? Oxi. Misericórdia, mano. Tem algum espírito aqui? Olha, de novo, é vocês, é? De novo, mexeu aqui. Oxi. Olha, cai. Oxi. Quem é? Oxi. Rapaz, essa casa caiu aqui. Outro, caiu ali em cima, quase em cima de mim, mano. Oxi. Não, pessoal, olha, sem brincadeira, viu? O negócio aqui tá sério, viu? Olha ali onde caiu o tijolo. Eu filmei. E o Cadu está parado. Tem algum espírito aqui, é? Nessa casa? Se aproxima aqui desse aparelho aqui pra gente identificar você. Vamos fazer Spirit Box agora? Pra ver se. Vamos aqui nesse quarto, que o segredo tá aqui dentro desse quarto. Será que é esse? Eita, de novo. O que foi? O que foi? Olha. O que foi? Aquele pau ali se mexeu, se moveu sozinho, aquele pau. Esse pau aqui, ó. Eu vi. Chega me arrepiar agora. Isso aqui. Ave Maria. Essa casa aqui tem coisa, mano. Tudo arrepiado. Bom, pessoal, olha. E é nos quartos. Olha, tá começando a chover agora aqui. Essa casa aqui tem coisa de estranho. Vamos fazer o Spirit Box aqui. Começando a chover e não tem telha, né? E não tem telha, pessoal. Nós vamos fazer agora o Spirit Box, né? Antes que comece a chover forte. Vamos fazer aqui. Pessoal, então vamos cortar pro Spirit Box agora, né? Pode deixar a tua aí no ar, né? Deixa a sua aí que nós vamos cortar pro Spirit Box agora. Pessoal, a gente tá de volta aqui. Nós tivemos que empacotar aí o K2 porque começou a chover forte. Inclusive até o Spirit Box eu vou ficar com ele na mão aqui. E nós vamos começar agora com o Spirit Box, que essa casa aqui começou as coisas a cair aqui do nada, viu? E a chuva aqui começou, né? Então vamos lá, né? Vamos ficar aqui mais aqui que a gente consegue. Vamos começar. Pra não parar o. Pode começar? Bota aqui ó, a caixinha, Spirit Box. Ela não cai numa telha? Eu acho, né? Não. Só se alguma coisa derrubar ela aí. Então vamos começar com a sessão Spirit Box aqui nessa casa. Se tiver algum espírito aqui, alguma entidade que deseja se comunicar com a gente, pode falar que a gente tá ouvindo através do aparelho Spirit Box. Opa, boa noite. Boa noite. Tem algum espírito aqui? Nós viemos aqui fazer um trabalho de investigação. Viemos fazer um trabalho sério e com respeito. Se tiver algum espírito ou alguma entidade aqui que queira se comunicar, pode falar que a gente escuta. Tem algum espírito aqui ou alguma entidade? Oi?
Poderia se aproximar aqui da gente? Nós viemos em paz. Quem é que tá falando aí? Oi? Quem foi alguém de vocês que fez esse derrubou esse tijolo aqui? Fez esse barulho? Tem algum espírito aqui que quer se comunicar com a gente? Nós estamos incomodando aqui a nossa presença, vocês? Quem é que está sussurrando? Poderia dizer o nome? Você deseja conversar com a gente? Você viveu aqui, ou morreu? Você morou aqui há algum tempo, quando estava em vida nessa casa? Você está aqui dentro da casa ou está fora? Poderia conversar com a gente? Está sussurrando. Você quer conversar com a gente? Pode se aproximar aqui do K2? Você está aqui dentro dessa casa ou está fora? Fora? Oi? Como é seu nome? Estou aqui. Como? Barulho aqui dentro. Como é seu nome? Barulho aqui. Olha, pau. O pau. Oxi. É você que tá assustando. Tu vê se não o pau aqui não? Cadê esse o escrito box lá? O que foi isso, hein, menino? Tem algum espírito aqui? Não, pra fazer isso com o pau. Você tá um tá aqui fora, é? Fora. Oxi. Rapaz, eu mesmo, cara. Eu mesmo, olha. Rapaz, essa casa aqui tá estranha, velho. Misericórdia. Me arrepio novamente. Eu acho que eles não são amigáveis nenhum pra estar jogando esse. Não. É não? E você tá incomodado com a gente aqui, é? Eita, tá. Oxi, vamos embora, velho. Agora eu me arrepiei, velho. Vai lá na frente, não vai não. Tu vai pra aí, cara. Tá vendo a gente, essas coisas aí. Olha pessoal, ataque com verdade, isso aqui é com verdade, não tem como correr. Você deixa a gente ir, a gente vai embora já, a gente podemos sair? Podemos sair? Olha, é num canto, é no outro, é na frente, é atrás. Misericórdia. A gente já pode ir embora? Pode. Olha, nós vamos embora. Não... Olha. Olha, foi... Caiu um pouquinho. Olha. Por que você tá nos assustando? Ó, nós vamos embora já, viu? Podemos sair da casa? Mais uma vez atuada aqui. Oi? Você deixa a gente sair da casa? Oi? Vamos embora. Vamos sair devagarzinho. Quer que a gente vá embora, né? Porque esse... Olha, esses ataques estão jogando coisa, velho. Estão jogando coisa dentro da casa. A gente pode sair numa boa? Tem alguém aqui precisando de alguma oração? De alguma ajuda? Oi? Estou escutando barulho. Estou escutando barulho daqui atrás. Vamos embora. Vamos na porta da frente, na porta de trás. É você? É você. Quem é você? Oxi. Não, vamos embora. De onde veio aquele pau? Eu não sei não, agora. Eu tô me arrepiando todinho aqui. Vamos embora. Eu acho melhor a gente sair por aqui. Por trás? Então. Vamos por trás. Porque vamos por o barulho aqui. É todo lá. Poxa. Olha aí, né? Olha, tá falando aí. Dá pra descer? Vai embora. Vai embora. A mulher disse, vai embora. Quem foi você, a mulher que perguntou, vai embora? Olha. Oi? Ele tá gostando não da nossa presença não aqui, hein? Por quê? Olha, tá mexendo ali atrás. Bora. Vai, Kalima, desce aí.
tem que ir embora por quê? Chega, pula, pula. Pula, pula, vem, vem. Oi! Vai cair as paredes. Cadê o Léo? Cadê? Olha! Caramba, tá quebrando tudo. E a chuva tá aumentando agora. Na comunicação, olha. Sabe que a gente vai correr, foi? A gente já tá indo embora já. Pode, vai embora. Eu vou desligar o... Eita ladeira, misericórdia. Lá em cima a gente fala alguma coisa. Tá. Uma casa dessa pra gente trazer um inscrito. Ai. Deixa eu abrir a mala aí. Tá? Peraí, vamos ajudar. Vamos voltar pra cima também. Cuida que eu vou tomar água. Tô mal. Deixa eu ver aqui pra trás da mala. Pessoal, vamos finalizar aqui. Olha. Olha a situação, chuva, muita chuva, mas nós conseguimos ainda investigar. Deixa eu tirar isso aqui. A Kalima já tá ali dentro do carro. Vamos aqui pra filmar. Olha, mais um apuro a gente passou, viu? Não, é brincadeira. Essa investigação é uma das que a gente, que dava certinho pra gente trazer um inscrito pra cá. Muita chuva, a gente vai encerrar. Tem algo ali embaixo. E não era um só não, era mais de um. Jogar umas coisas daquela pesada em cima da gente, praticamente. Então a gente pede para ir dando like aí no vídeo. Quem estiver visualizando, se inscreve. Mais uma investigação concluída. Infelizmente nós tivemos que parar, porque a gente tem um lema no nosso canal, que quando a segurança da equipe está em jogo, a gente para. Então, mais uma investigação. Nós não vimos nada. Mas as coisas que estavam rolando lá, essa casa aí é poltergeist, não tem dúvida, né? Então, dá o like no canal, se inscreve, compartilha, ativa as notificações, que a gente vai continuar trazendo boas investigações para você, viu? Quem sabe a gente não traz uma lenda, não traz um inscrito para uma casa como essa, né? Porque se passar o que a gente tá passando agora, aí sim vai dizer, não, realmente é verdade. Então, pessoal, valeu. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? Vocês querem falar alguma coisa? Se inscreve e não... A Kalima lá. As pessoas que estão assistindo os vídeos, as pessoas que estão assistindo os vídeos e não estão se inscrevendo, dando like. Vai lá, se inscreve, dá o like para ajudar o canal, que a gente agradece, minha gente, de coração. Certo? Valeu, até a próxima. Valeu, galerinha, até a próxima. Se Deus quiser, valeu.